Você quer? Mãe, vamos, o pessoal quer falar? Você quer falar? Mauro! Essa força infinda, a palavra mais linda. Vai matar. Os princípios sem fim, será sempre pra mim. Não, não dá pra falar, só não fala. Já tá fumando, não, né? Não, não, não. Dá uma treinada. És o cimo da esperança, a mais bela aliança. Só tem ido lá na casa viva? Teu amor verdadeiro, de todos o primeiro, é pureza e verdade. Canções já ouvi, com palavras que falam de ti. Mas por mais que elas falem e por mais que reclamem, não dizem quem és. Coração amigo leal, mãe querida universal, que para além da vida és sempre mãe querida. Sempre a teus pés, mãe. Sou um ser do teu ser, fruto do teu viver, vida da tua vida, mãe. És a luz no caminho e o teu puro carinho é o sempre de outrora. Conselheira soberana, quantas vozes te chamam, aurora sagrada. Quanto tempo que eles não vão lá, né? 7 anos. Doce nome, bem querida, que mais que essa moça. Que tem nossa senhora. Mãe, mil e uma canções já ouvi, com palavras que falam de ti. Mas por mais que elas falem e por mais que reclamem, não dizem quem és. Mãe, o coração amigo leal, mãe querida universal, que para além da vida és sempre mãe querida e eu sempre a teus pés. Mãe, mil e uma canções já ouvi, com palavras que falam de ti. Mas por mais que elas falem e por mais que reclamem, não dizem quem és. Mãe, coração amigo leal, mãe querida universal, que para além da vida. Não sei, talvez porque ele não escreveu, é bom ele escreveu pra saber o que é. Ele falou que ele... É, ele fala na carta, ele tá ganhando mais que essa moça. Ele tá mesmo. O que ele tá fazendo? Pagando $1.600 por mês. Eu vi, ó.